de Deus, meus amados e queridos irmãos. A palavra do Senhor nos diz no livro de João, capítulo 3, verso 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo não para que condenasse ao mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Ei, meu amado e querido irmão, o Senhor morreu no madeiro da cruz para nos dar a vida. E o Senhor perdoou os nossos pecados, as nossas iniquidades, e nos ofereceu uma coroa de vida eterna se formos fiéis até o fim da nossa vida. O Senhor morrendo na cruz, pagando com seu próprio sangue o preço para que hoje eu e você pudéssemos estar aqui servindo a Ele em novidade de vida. Talvez você tenha se afastado deste caminho santo, dessa graça santa, a qual o Senhor tem te dado esta oportunidade, meu amado irmão. Mas o Senhor quer te dizer: volte para a casa do Senhor, não se afaste da casa do Senhor, porque Ele ama a tua alma, o Senhor te ama, meu amado irmão. Ele deu a sua própria vida por amor de mim, por amor de ti, e Ele está de braços abertos para te receber. Volte à casa do Senhor enquanto ainda dá tempo. Nós vivemos em tempos e sabemos que, como o mundo está próxima a vinda do Senhor. Mas o Senhor ainda te oferece uma oportunidade, ainda hoje, meu amado irmão. Enquanto há tempo, volte para os braços do Senhor. É o recado que o Senhor te manda por esta palavra. Volte ainda enquanto há tempo, porque próxima está a vinda do Senhor. Próxima é o dia em que o Senhor vai buscar a tua igreja, e aquele que estiver firme, preparado, servindo ao Senhor de todo o seu coração, na fidelidade, o Senhor levará para morar consigo nos céus em nuvem de glória. Quem sabe, meu amado irmão, você tem se afastado deste caminho, mas te diz o Senhor: volte enquanto há tempo. Quem sabe você, quantas vezes você orou, quantas vezes você dobrou os seus joelhos, você conversou com o Senhor, sentiu a presença dEle, chorou com os pés, com os joelhos dobrados, quem sabe na cabeceira, perto da tua cama, quem sabe muitas vezes na sala, no sofá da tua casa, você chorou, você sentiu a presença do Senhor e hoje mais não sente, hoje mais não dobra os teus joelhos, hoje mais não fala com o Senhor e o Senhor tem saudade de ti, saudade de conversar contigo, de ouvir a tua voz, mas o desânimo tem tirado você do caminho do Senhor. O inimigo tem investido em te dado rasteiras, te colocando para fora do caminho a qual o Senhor tem preparado na tua vida. Mas por esta palavra, o Senhor corta todo o laço do inimigo na tua vida. O Senhor corta tudo aquilo que o inimigo tem preparado para te tirar do caminho e desta graça santa que o Senhor tem te oferecido. E por esta palavra, o Senhor te dá vida, te dá alegria, te dá forças para servir a Ele em novidade de vida. Abandona o mundo do pecado, da iniquidade, porque muito mais é o que o Senhor tem para te oferecer e para fazer na tua vida. Volte enquanto ainda é tempo, porque o Senhor te espera de braços abertos. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje, porque amanhã pode ser tarde demais. Porque o dia de amanhã não nos pertence, mas pertence ao Senhor. E o Senhor te está te dando esta oportunidade. Abrace esta oportunidade com todo o teu coração, com toda a tua vida, que o Senhor vai te dar vitória. Que o Senhor abençoe a tua vida, os teus caminhos, e que você possa tomar a decisão certa de voltar ao caminho do Senhor, servir a Ele de todo o teu coração, e o Senhor vai abençoar, transformar a tua vida. Que Deus abençoe você e a sua família. Amém.